Desde o seu lançamento em 1994, o real já perdeu quase 80% do seu valor quando comparado à inflação do período. E os consumidores sentem no dia a dia as dificuldades causadas pela perda do poder executivo da moeda. Moeda em baixa, inflação em alta. É preciso escolher bem antes de comprar. Mas tem gente que ainda lembra de levar mais coisas com o mesmo valor na mão. 50 reais te fazia uma baita de uma compra. Hoje não. Hoje bem menor. A gente dibra, né? A gente tem que estar sempre dibrando, né? Com preço, pesquisar aqui e ali no mercado, na feira. Então a gente está sempre pesquisando. A população, eu acredito que esteja se alimentando muito mal com esses valores. 100 reais não dá para comprar nada. Desde que o Plano Real foi lançado, a moeda sofre desvalorização ano a ano. De acordo com o Instituto Assaf, hoje, uma nota de 100 reais tem o poder de compra equivalente a R$ 18,59, uma perda de 81%. Nos anos 90, as lojas de R$ 1,99 viraram febre. Era possível comprar muitos produtos com pouco dinheiro. Nos anos seguintes, essas lojas ficaram como esta, valores só de R$ 6,99 para cima. Tudo custa mais. A desvalorização do real é consequência da inflação. O índice de preços ao consumidor amplo registrou o acúmulo de 437% de julho de 94 a março deste ano. A inflação é crônica no Brasil pela questão da própria dinâmica de gastos do governo e pela dinâmica da economia em si. É uma economia que cresce, às vezes, bastante forte, e isso gera alguns descompassos na própria oferta de produtos, os próprios custos incorridos pelos produtores. Para não deixar de comprar, vale a dica dos economistas: pesquisar ainda mais o melhor preço.